de destruir, de acabar, de incendiar essa floresta. Não, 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 não. Sabem? Se tem uma coisa que eu não gosto, são flores. Elas não servem pra nada. Abaixa, baixa. Elas bebem. Bem melhor assim, não é? Olha, eu vou colocar fogo nessa floresta, mas eu não sei por onde começar. Será que eu começo por ali ou por aqui? Por lugar nenhum. Como que é? Lugar nenhum. Como que é? Eu vou colocar fogo sim, porque eu sou mau! Não, Ainda bem. agora sim! Ora, formiga! Vem aqui, menina, vem aqui!